Olá, tudo bem? Hoje vim compartilhar com você uma estratégia de marketing extremamente criativa. E no final vou fazer uma reflexão do porquê esse vídeo foi visto já por mais de 32 milhões de pessoas. Assista o vídeo. Adelante. Listo. ¿Don César? ¿Cómo está? ¿Cómo le va? ¿Cómo está? ¿Me permite sus documentos, por favor? Sí, aquí. El currículum. Bien. Ingeniero comercial. Así es. Perfecto. ¿Licencia de conducir la tiene al día? Sí, al día. Ya, perfecto. ¿Usted está más o menos claro cuáles son los propósitos de nuestra empresa? ¿Algún problema? Bueno, principalmente... ¿Tuvo algún problema al llegar acá ahora? No. Porque estamos un poquito... Madre. Perfecto. Aquí están las... Cuidado. ¿Sí? Ah, perfecto. Mire. Mire. ¡Cuidado! ¿Hay alguien? ¡Don César! ¡Aló! E agora, por que esse vídeo foi visto por tantas pessoas? A resposta é bem simples. Simplesmente a empresa ousou em ser diferente. Ela simplesmente se recusou em ser mais uma no mercado. A maioria das empresas, numa apresentação dessa, no mínimo ficaria o vídeo inteiro falando só das características que a TV tem. Seria mais ou menos assim. Essa TV foi feita com a melhor tecnologia do mercado. Ela é feita de um material super resistente. Ela tem 85 polegadas com uma imagem de alta definição, com 3.840 pixels na direção horizontal e 2.160 pixels na direção vertical, proporcionando uma imagem super, hiper, mega, master, blaster, blaster, blá, blá, blá. Porém, essa empresa mostrou para os usuários tamanha definição que a TV tem, sem falar sequer uma palavra das características que a TV possui. E agora, depois desse vídeo? Você vai continuar mostrando as características dos seus produtos ou vai começar a mostrar mais os resultados dele? Deixa aí nos comentários. Se você tem uma empresa ou você trabalha com algum produto, divulga algum produto e quer mostrar para os seus clientes de uma forma diferenciada, vou deixar aí na descrição do vídeo o meu contato. Entre em contato comigo que a gente conversa e tenta ver a melhor forma para você divulgar o seu produto, para você diferenciar no seu mercado. Esse foi o vídeo de hoje. Fica com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser.